Esse é um texto da Isa Flor. O que é o amor? Como poderia eu te responder? No dia que um ser imperfeito conseguir defini-lo, só há de haver duas explicações. Ou essa pessoa não é humana, ou ela ainda não viveu a experiência de conhecer o amor. O amor não é aquilo que a gente imagina ser. O amor é aquilo que a gente não imagina. Porque o amor é um sentimento perfeito demais para a compreensão de perfeitos. Como eu poderia dar uma definição a partir de um dicionário humano? Como eu poderia defini-lo ou rotulá-lo? Seria o mesmo que tentar explicar ao mundo a invisibilidade de um ser real. O amor é isso. A lucidez confundida com loucura. A verdade confundida com mentira. A fé confundida com descrença. O amor é o que alguns acreditam, porém nunca sentiram, mas têm esperança de um dia sentir. O amor é fé. O amor é o que muitos dizem sentir, mas não sentem. O amor é uma mentira para aquele que nunca experimentou ou teve a fé de chegar lá. O amor é o que a maioria chama de loucura para no final descobrir que foi, durante a viagem toda, seu maior experimento de lucidez. O amor não são palavras. O amor é o dia a dia. Quer saber se alguém te ama? Não ouça. Apenas observe suas ações diárias. Porque muitos prometem a eternidade correndo o risco de não saber que antes de ser eterno, ele é diário. Porque se você não consegue sustentá-lo dia a dia, você nunca vai conseguir sustentá-lo na eternidade. Dizem por aí que amizade não é amor, mas estão completamente enganados. Amizade é amor sim, mas é amor sem o Eros. E não deixa de ser amor, mas somado ao Eros, o amor não muda. Ele se transforma, ele se soma para, enfim, eles se tornarem um casal. Porém, só depois de conseguir ser casal, o amor passa pela transformação de ser um. E esse ser um vai depender de tanta coisa. Porque se fosse como dizem por aí, seria bom, mas infelizmente ser um não é para todo mundo. Não tem nada a ver com casar e colocar a aliança no dedo? Aí vem a crente e fala: agora vocês são um porque a palavra diz que é assim, entendeu? Ah, claro, e eu tenho que concordar. Mas vem cá, tá fácil demais, você não acha, querida? Relacionamento não é a coisa mais fácil do mundo. E a convivência acaba com qualquer relação quando entra na rotina, quando falta comunicação, quando falta sexo. E aí, fudeu. Vai, agora fala que é um. Nossa, porque ninguém explica que convivência é admitir erros, perdoar coisas que te machucam, olhar o outro sem julgamento? Porque ninguém fala que fácil, caralho, que você vai sofrer, vai se sacrificar e ir direto para um abate. Calma, Isa, que exagero, você é tão insensível. Ai, gente, sério. Então casa e daqui a 10 anos me fala. Mas ninguém te fala que a transparência é difícil pra porra. Você é 100% transparente? E se falasse tudo, até seus pensamentos mais absurdos, você conseguiria sem constrangimentos? Comunicação é uma base essencial. Eu sei que não dá certo com todo mundo. O que estou dizendo aqui é que o amor, ele não muda, mas ele sofre processos para nos ensinar a lapidar o diamante. Você já viu um diamante bruto? Não parece muito atraente. Mas não deixa de ser diamante, a essência é a mesma. A pedra bruta somos nós. E o amor é o que vai nos ensinar, nos curar e nos ajudar a sustentar todo o processo. Às vezes acontece de não querermos lapidar a pedra, porque lapidar às vezes dói, às vezes cansa. Aí descobrimos que se não lapidarmos, o amor muda de estado. Ele sai do amor mais o Eros para voltar a ser amor sem o Eros, que volta a ser o que sempre foi, amizade. O amor acabou? Não, ele só voltou à pura essência sem adicionais. Porque o amor não morre, não acaba. Ele apenas te dá opções e diz: ei, se você estiver disposto, tem como agregar ainda mais e ser mais para no final ser menos. O que prova que o amor é totalmente inexplicável e sem concretas definições. Nem sempre mais quer dizer ter mais. E nem sempre ter menos quer dizer ter pouco ou ser menos. Às vezes, o menos é mais. Isso não faz sentido, faz? Não, não faz. Nem o melhor matemático sabe fazer o cálculo dessa equação. Mas eu tenho uma informação preciosa para te dar hoje que vai mudar a sua vida.
Pare de querer definições. Pare de querer usar o dicionário e dar sentido ao que deve somente ser sentido com a alma e não fazer sentido com a lógica humana. Porque aqui a lógica é ter, mas o amor é ser. No amor a lógica não existe. O que existe é o estado de presença. Então, esteja presente e sinta. Porque o amor é a invisibilidade que torna insano o raciocínio humano. Mas se você sentir em vez de querer tocá-lo, aí você vai saber que apesar de não ver com os seus olhos humanos, você vai ser tocado. E no final você percebe que você não pode tocar o amor, mas ele pode tocar você. Você entende então que não é você que o procura, é ele que te encontra. Isa Flor. Serendipity 1111, Portal do Amor. Esse é um texto fruto do livro. Vai lá, download gratuito no site www.oportaldoamor.com. Até mais e te encontro lá no Portal do Amor.